cabeça, afasta a defesa. Mandou a bola para longe. Ela sobrou ali com o Renato. Renato conduz, encara a marcação do Manuel. Tocou, já vai pela primeira vez acionar. Vai encarando a marcação do Claudinei, já solta na ponta. Renato tenta a jogada, encara o Manuel, fez a finta, prepara, conduz a bola. O Manuel volta a marcar, bola foi esticada para Eliomar, bola cruzada com perigo. Ele já vira o jogo pro lado direito, onde está o Renato, corre muito, evita que a bola saia, vem embora para a grande área, cruzou Renato com perigo, subiu a defesa. Vem pela ponta direita. Aí trabalhando jogador Renato. Do segundo tempo. Olha o Hulk. Renato na direita. Lançamento na frente, dentro da área. Felipe cruzou para a boca do... Forçando aí o chutão, a ligação direta. Recupera o Cururipe. Vem Ivan, vem cortando por dentro. Se livra da marcação do primeiro. Abriu. Na ponta direita, Renato, linha de fundo, cruzou na primeira trave. Velocidade. Ele... passagem lá do outro lado do William Santana, mas ele deu o toque errado. Vem o Hulk. O William atacante. Oito jogadores são diferentes do time que venceu a equipe do Céu. Olha a bola, Bahia cruzou com perigo, toque de primeira com o Bambam, a bola batida pelo Renato, sensacional. Os jogadores estão jogando hoje, é o goleiro João Carlos, o Claudinei, médio volante, o homem de contenção. Domina, coloquei entre as pernas ali do Paguinha e o CRB sai para o jogo. Bola esticada, tentando Williams,